Fala galera, seguimos aqui, terceiro dia BGS 2024, o evento tá top, muita gente importante passando por aqui, como essa mocinha aqui, que eu vou falar, hein, me deu trabalho, porque eu vi ela passando várias vezes, só que todas as vezes que eu vi ela passando, eu tava entrevistando alguém, aí ficava difícil eu ir atrás pra poder puxar, consegui. Galera de casa que ainda não conhece, essa daqui é a Larinha, também tá causando um pouquinho pelos corredores aqui. Larinha, que honra conhecer você e seja bem-vinda ao canal. Muito obrigada, a honra é minha, viu? Como é que tá sendo pra você fazer parte dessa BGS edição de 15 anos? Meu, é a primeira vez que eu venho na BGS, eu nunca vim na BGS, esse ano surgiu a oportunidade de eu vir, eu tô amando, é uma coisa totalmente diferente do, assim, do que eu tô acostumada, né? E primeira vez e já veio como influenciadora, você tá alto nível, Larinha? É nada, pô. É nada. Ela fala como se fosse simples conseguir se crachar aqui, né? Fala como... Não, foi nada. Mas vem cá, pra você estar aqui com esse acesso, o que, que você causou ou o que você causa nas redes sociais? Que o pessoal falou, não. Libera a Larinha pra estar lá com nós. Eu sou influencer e streamer da Imperial. É, jogo CS. Mas não sou boa, tá, gente? Não se enganem. E é isso. A gente aí estamos na vida das streams. Eu duvido, não. Ninguém joga assim na Imperial sem CS é ruim. Ninguém joga assim se é ruim. E também ninguém ganha credencial de influenciador se é ruim, velho. Não. Se bem que tem dois aqui que eu já vi, que eu não sei porque que esses caras estão aqui. Esses caras não sei porque estão aqui. Mas não vou citar o nome dos caras não, entendeu? Mas tenho certeza que você é braba no negócio. Eu tenho certeza. Larinha, não esconde ouro não, gata. Não esconde ouro, não minta pra mim. A gente arrisca um pouco, mas né, ser muito boa tá meio assim, longe ainda. Eu acho que você tá mentindo pro pessoal de casa. Eu tenho certeza que se a galera for ver as suas lives, vai ver que é outra conversa. Eu tenho certeza. Será? Tenho certeza. Vou chamar então todo mundo pra ir lá ver, pra então tirar suas próprias conclusões. Então bora, então chama a galera pra ir lá. Aí gente, segue lá, twitch.tv/larinhafps_, e é isso aí. Vamos ver se eu sou boa mesmo, né? Bora, e depois vem comentar aqui no vídeo se realmente é, viu? Influenciadora, só da área gamer ou faz outros conteúdos também? Só da área gamer por enquanto, e surgiu uma oportunidade de eu fazer um podcast na Ronaldo TV. Aí tô fazendo todos os dias com mulheres que também são desse meio e que falam sobre a dificuldade de ser mulher nesse meio das lives, dos games e tudo mais, tá bem bacana. A Lei Maria da Penha e o meu réu primário estão brincando muito comigo nesse evento aqui. Eu vou perder, cara. Eu vou começar a agredir essa pessoa hoje aqui, velho. Porque ela tem a cara de pau de vir no meu canal e falar, não, eu não sou boa, eu sou mais ou menos, sou meio ruinzinha. Aí me tá comandando o podcast na Ronaldo TV. Ah, ô Larinha. Não, né? Não, gata, me ajuda. Me ajuda a te ajudar, Larinha. Não, para. Você tá no estande do homem, velho. Você tá comandando o podcast no estande do homem. Ah, aí vem falar que eu sou mais ou menos, sou meio ruinzinha.
errei, fui moleca. É, errou, foi Neymar. Palhaçada. Minha linda, de verdade, uma honra conhecer você. Parabéns pelo seu trabalho, pela sua história. Que Deus continue te abençoando grandemente, que você continue crescendo cada vez mais. Passa, as suas redes sociais são a mesma? É Lara Manarim, todas as minhas redes sociais, só na Twitch que é diferente. Mas é Lara Manarim e é isso, todas. Sigam a Braba, viu? Sigam a Braba, que é outro nível. Meu anjo, o que precisar, as portas do canal estão sempre abertas e que Deus continue te abençoando grandemente. Amém, muito obrigada. Muito obrigada pela oportunidade, viu? E também continue abençoando sempre, fazer seu trabalho maravilhoso. Adorei participar. Obrigado, meu anjo. Ó, bora seguir a Braba aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu! Valeu.